O tribunal aprendeu desde cedo na rua a respeitar os mais velhos. E hoje eu estava parando para pensar quanto tempo já faz desde o dia 4 de dezembro de 2017, que foi o primeiro dia de Free Fire aqui no Brasil, o dia que eu criei a minha conta. Mas existem jogadores mais antigos que o tribunal e bora colocar em prática esse respeito. Senhoras e senhores, os três primeiros jogadores do Brasil. O mais antigo de todos é o Player 83, ele tem esse ID aí, ó, 83, ele tá com o nick número 1. Em segundo lugar é o jogador 300, tropa. Ele tem o ID 300 do mundo e é o nosso segundo mais antigo do Brasil. Em terceiro lugar, o Player 559, que é o terceiro jogador mais antigo do Brasil. Espero que tenham gostado. Um salve do tribunal. Tamo junto. Até a próxima. É nóis.